Você querer fazer o som de animal, você só bater nele e criar, você tá fazendo errado. Faz de outro jeito, que é bem melhor. Primeiro coloca um bloco musical, aí depois é só contornar ele até a alavanca. Ele também pode funcionar até sem alavanca. Ele pode funcionar até assim. Depois coloca uma cabeça de animal do jeito que você quiser. E depois esse vai ser o resultado, ó. Direitinho. Se você gostou, deixe seu like e se inscreve no canal.